Fala galerinha, beleza? E aí, como que vocês estão? Tudo tranquilo? Eu me chamo Luiz, seja muito bem-vindo ao meu canal aí. Estamos dando a continuação aqui do chalé. Aqui vai meio devagar mesmo, galera, porque a gente só tá fazendo nos final de semana, né? E é meio complicado pra gente. Não tem como vir no dia de semana, porque o Vidal trabalha e eu também. Aqui ó, a graminha que eu ganhei. Eu meio que estendi assim de fora a fora, só pra que começou a chover esses dias aqui, pra dar uma molhada nela. E depois eu vou ter que dar uma arrumada pra poder colocar, planear ela certinho, né? Ó, pra vocês verem aqui, ó. Deu um monte de... Ó, de lá. Vem. Vai até lá, quase deu o terreno todo assim. Aqui, ó, a gente tá fazendo a caixaria agora aqui. E vamos colocar esses ferros aqui. Aí coisa, nós vai dobrar ele aqui, né? Entortar aqui e concretar aqui. Porque aqui a gente vai fazer o seguinte. A gente vai fazer com eucalipto ali o madeiramento do chalé. Ele vai ultrapassar lá. A gente vai fazer um furo aqui. E esse ferro ele vai entrar aqui e a gente dobra ele. Dobra ele daí pra ficar bem firme ali. Tava pesquisando na internet e vi bastante desse fazendo assim. Então agora a gente vai concretar ali. E aqui a gente vai tirar mais um tijolo para colocar a janela. Porque se a gente fosse deixar nessa altura não ia dar aqui, porque aqui vai só mais uma viga aqui e a janela é ultrapassar. E a gente vai ter que tirar mais um tijolo aqui para colocar a janela. Pode? Furadeira tem? Furadeira? Tem. Qual que você quer? Oi? Ele tá meio coisa, cara. Hoje o vizinho dali, daquela chacrinha ali, arrumou energia pra nós. Graças a Deus. Hoje foi. Aqui, galera, nós vamos fazer um concretinho. Aqui ele vai vir. Ele vai ultrapassar aqui, vai vir um 50 centímetros, eu acho que vai dar pra fora. Que daí vai ficar aquela telha pra cá um pouquinho pra... Por causa da porta, né? Pra... De tiver chover não pegar tanta água na gente, né? Me dá preparando a caixaria. Ó o galinho cantando. Foi mais gostoso, né? É. De se ver. Aí ó como tá ficando. Aqui eu fiz um negocinho meio, nem tirei nível, nada aqui. Só pra mim ver mais ou menos o tamanho que ia ficar o banheiro. Ó, vai vir aqui. Que é assim. Talvez hoje nós faz aqui também o alicerce dele. Vamos ver. Essa furadeira é 220. Ela tá ligada no 110. Ela é 220, tá ligada no 110. Por isso que ela tá fraca. Olha essa chuvinha que deu aqui, ó. Cresceu um monte desses matinhos aqui. Isso aqui cresce, as geadas não matam esse negócio.
As outras coisas matam tudo, menos esse tipo de mato aqui. Ó, pra você ver. Tem que passar um veneninho aqui, alguma coisa aqui pra acabar com esse tipo de matinho aqui. Nem sei que mato que é esse. A árvore como tá. Graças a Deus ela não morreu, ó, pra vocês verem aqui, ó. Tá nascendo tudo, graças a Deus, olha. Não, tá brotando tudo de novo. Esse pé de acerola secou as folhas dela. Não sei se é formiga ou coisa assim. Esses dias eu joguei veneno aqui de formiga. Mas, ó. Semana eu vou ter que vir aqui, vou dar uma limpada aqui certinho. A gente tá vindo por um outro caminho ainda porque estão fazendo um asfalto. Então a gente tá vindo por um outro caminho que estão fazendo um asfalto aqui e a mais ou menos uns 10 quilômetros de distância do outro caminho. Eles deram uma semana e pouco aí pra gente poder passar ali, né? Pra fazer um asfalto um asfalto de qualidade, né? Aí daqui uns dias já volta ao normal. Vai dar pra vir mais tempo aqui também. Né, Vidal? É, isso aí. Ei, Vidalzão. Aqui, galera, agora a gente vai entortar para poder concretar ali. Então, galera, aqui a gente entortou assim, ó. Por quê? Daí agora a gente vamos tirar as medidas ali certinho. A gente vai concretar aqui e deixar o ferro assim. Daí a madeira lá vem, entra aqui, encaixa aqui e a gente dobra. Entendeu? Que daí, dobrando assim, não tem perigo do ferro sair. Porque ele vai concretar. Se deixar reto, facinho de puxar e sair também. Beleza? Isso aí. Aí, galera. Já fizemos a caixaria aqui. Ela vai vir um concreto até aqui assim. Vai ultrapassar aqui para fazer a caída aqui junto. Para ficar bem legal. Aqui também. Agora vamos concretar agora. Deixa aí, ó, pra vocês verem como vai ficar aqui. E a caída vai vir até aqui assim, ó. Vai ficar show de bola. Agora vamos concretar aí. Concretinho ali, a massa eu já deixei meia pronta ali também. Opa! Aqui já tá pronto, já tá com água tudo. Agora é só remexer ali e meter concreto pra dentro. Aí, galerinha, fogãozinho que eu fiz hoje, eu trouxe um cachorro quente pra nós. Aqui não tem onde esquentar nada ainda, vai aqui mesmo. Fiz ontem, já preparado ontem. Agora, nosso fogãozinho. Primeiro, o lanche que vamos fazer aqui esquentado aqui na chacrinha. Aí, ó. Vamos fazer um cachorro quente. Aí, galera, já chumbamos tudo aqui, concretamos, enfiamos os ferrinhos aqui. Agora é só secar e dá pra já colocar o... Tem que erguer aqui ainda pra fazer os pau ali. É, tudo concretadinho. E o nosso almocinho tá ficando pronto. Isso
Aqui. E já vamos comer. Calzão servindo. Aí galera, cachorrinho quente. Muito bom. Aqui ó galerinha, agora vamos fazer o alicerce. Alicerce, né? É. Do banheiro. Daqui a pouquinho já vamos montar e já concretar aqui também. Aí galera, aqui a gente concretou aqui agora. E vamos erguer agora o tijolo aqui também. Que aqui é aquele ferro ali, ele vai dobrar e vai vir depois uma viga em cima. E vai vir um ferro aqui em cima também para acompanhar aquele ferro lá, que é onde que vai ser a caída do telhado. Aqui ó, a gente já concretou também. Deu certinho já, pronto do banheiro. Agora vamos erguer aqui. Agora, para ficar bom. Ó. Na mão. Improviso aqui, ó. Tudo cheio de água ali. Em cima do latão mesmo. Uhum. Aqui em cima do latão mesmo. É. Então é isso aí, galera. O vídeo de hoje foi isso aí. O resuminho que nós passou aí pra vocês. E então compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal aí pra dar uma força aí pra gente aí. E graças a Deus hoje vou tomar a vacina, né? Hoje é sábado. Então hoje eu vou tomar a vacina ainda. Por isso nós estamos parando mais cedo aí. Olha lá, o chalézinho como tá ficando. Vidal aí, ó. Aí, gente, tudo bom? Aí ó como tá ficando. Beleza? Valeu aí, um forte abraço aí.